Espero que a gente pode fazer uma ótima amizade. Oxe, aluno, ó, rapaziada. Esse preto, esse sugamar, ó. Cabelo duro. E aí, negão, te bote o sabe, parceiro? Você vai pra desgraça, hein, menino? Você é maluco. Caraca, oxe, como é que você nasceu, mano? Sua mãe não teve vergonha de você, não? Caraca, seu preto, você além de preto, você é burro, caralho. Não vai aquele preto lá que chegou na sala, mas tem que pegar ele, né? Eu não gostei da cara dele, ele é feio, né? Ele é falou pra ali, entendeu? Sim, sim. Vai ter que pegar ele, a gente vai ter que pegar ele. Vamos, tô com o sinal. Agora pegar ele, pegar aquele gordo. Vai pegar ele. Pera aí, rapaziada. Pegar aquele gordo lá. Aquele obeso. Vai ser bem pra essa escola. Vai. Você nasceu, eu sou gordo. Desde que chegou à escola, Henrique começou a sofrer bullying constantemente. Todos os dias ele era espancado e xingavam ele. Até que um dia ele entrou em depressão. If I took my last breath, would I be happy? So to the Lord, would he accept me? Why do I feel like falling? Why do I feel so anxious? Mas seu amigo Felipe o ajudou a combater o bullying. Duas semanas depois as férias começaram. O Henrique decidiu mudar de vida, então ele começou a estudar sobre cinematografia e começou a fazer exercícios. Hoje que eu vou pegar aqueles caras lá. Eles vão se ver comigo por tudo que eles fizeram comigo. Ih, seus nerds! Você é quem vai dar falando assim pra ele? Eu sou ele, também, não? Ele pensa que ele é aquele gordo. Ah! Mexer com o Henrique. Nossa, nunca mais vamos fazer bullying, cara. Desculpa. Nunca mais. Isso é de verdade. Ai. Ô, Thiago!
Eu disse que vocês se arrependeriam de mexer comigo. Agora vocês vão aprender a nunca mais mexer com o Henrique. E ver que agora nunca mexam com mais ninguém, entendeu? Sim, ok. Após a vingança, Henrique continuou os estudos. E depois de alguns anos, ele abriu a maior empresa de filmes nacional. Mas nem todos tiveram um final feliz. Após descobrir que seria pai, Thiago fugiu para o Maranhão e hoje ele trabalha em uma fazenda. Kelvin foi sequestrado, pois estava devendo dinheiro para o AJ, e ninguém nunca teve notícias dele. E por fim, Murilo foi alvejado após tentar roubar um banco. Vai. Na bunda, gravando. Um, dois, três. Paulo. Pode ir? Pode. Nove. Para de rir. Já tá bom, vai. Por que você se mudou pra cá? O que aconteceu? Meus pés. Agora bora prestar atenção que a aula já vai começar, tá? Aê! Que a gente encontrou aqui, aquele gordo. O que eu fiz pra vocês? Você nasceu. Ah, é isso daí que tá fazendo? É o filme, tia. É o filme. É o filme. É a cena, tia. É a cena, tia. É. É a encenação. Pelo amor de Deus. É sobre, é sobre o bullying. É sobre o bullying. Deixa eu estragar do meu jeito, eu tenho que passar. Nossa, tchau. Nossa, tchau. Me deu um chute, viado. Vem cá, acabou de falar. Hoje, aquele. Parece Thiago, aquele burro, tá? Lembra de mim, seus merdas. Você tá pensando que você tá falando com quem? Eu sou o Henrique, não lembra, não? Ah, ele tá pensando que ele é aquele gordo. Você achou que ia zoar pra mim pra sempre? Mas quem? Perguntou. Lembram de mim, seus merdas? Você tá pensando que você tá falando com quem?
quem? Eu sou o Henrique, entendeu? Agora. Não. Ele tá de boa. Manda um salve. Você é chato, hein, viado? Fica aqui. Faz silêncio aí, rapaziada. É só um cara, se você fosse passar. O celular tá. Entendeu? No filhote, aqui, neném. Já começou a gravar o áudio, né? Bora prestar atenção que a loja vai começar, tá? Aê!